convívio, de alegria, porque vamos ter um almoço e uma tarde muito amena, com muitas surpresas. Quero-vos dizer que é para nós uma honra e uma alegria termos connosco neste extraordinário convívio que o espaço da Expo Oeste, que é das festinhas que estão a servir o almoço, que é o espaço contigo, pode ser utilizado. Há muito espaço, há mesas deste lado, há mesas do outro, portanto, há muito espaço. Não se confinem, não fiquem apenas neste espaço. Também, no outro lado, há mesas que estão para se assentar. Até o calmo, às 5:30, e depois de entrar com a minha picada, vamos ter muito tempo para almoçar, vamos durante a tarde continuar a conversar convosco. Temos connosco já a RTP1, que também diz partilhar, bem-vindos também, a SIC também está cá. Portanto, meus amigos, penso que vai ser um dia de alegria e de convívio. Bom almoço para todos! Está tudo bem? E vêm para os vossos lugares. Há muito espaço. Não, os pratos estão todos lá. Estão todos nas mesas. Cada um pega nos seus talheres, nos seus pratos, serve-se e vem para o lugar que escolheu.
Saúde!